Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz. Paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dê um joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Não esqueça também do nosso sorteio dia 13. Para você concorrer, você tem que estar inscrito, compartilhar, deixar o seu joinha em todos os vídeos meus que você assistir. Deixar nos comentários abaixo dos vídeos o seu nome completo e a frase "Quero ganhar o meu prêmio". Assim você vai estar concorrendo, tá bom, meu bem? Quanto mais inscritos tiver, mais pessoas eu vou sortear. Então, vamos fazer o nosso canal crescer. Tá bom, meu bem? Hoje eu quero passar uma conjuração forte para você livrar da sua rival ou do seu rival. Tá bom, meu bem? Mas antes quero pedir a todos meus amados e queridos inscritos e seguidores que visitem o nosso novo canal Tudo é Fé, Tudo é Crença com Ivete Freitas. Lá você vai aprender novas magias e novas orações diversificadas. Assim, você vai estar me ajudando a cumprir a minha missão e vai estar aprendendo novas magias e oração diversificada. Tá bom, meu bem? Quero pedir também para que vocês tenham paciência, não pule as propagandas. Consegue entender? Nós dependemos das propagandas que tem no vídeo para continuar postando vídeos no YouTube para você aprender as orações, as magias e tudo mais. Tá bom, meu bem? Então, vamos à conjuração para livrar da rival ou do rival. Você vai mentalizar a pessoa que é o seu rival ou a sua rival. Vai mentalizar e vai dizer 9 vezes seguida do jeito que eu vou fazer, do jeito que eu vou falar. Tá bom? Então você vai fazer assim: fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir nojo, ódio de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. São 9 vezes, tá bom, meu bem? Então, agora você dá sequência à oração. Fulano de tal vai sentir ódio e nojo de fulana de tal. Até a voz dela, fulana de tal, vai irritá-lo. Se continuarem juntos, vai ser sem amor, vai ser sem paixão um pelo outro. Nem beijos, nem abraços, nem carinhos. Só vão estar juntos na aparência. Não vão aguentar viver juntos.
e vão separar de vez. Não vão conseguir ficar perto um do outro. Fulano de tal vai se sentir sozinho, carente e louco de amor por mim. Fulana de tal. Que as brigas sejam constantes na vida de fulano de tal e fulana de tal. Sintam muito nojo e ódio um pelo outro. Que fulano de tal pense em mim, fulana de tal, o tempo todo. Fulana de tal vai sentir raiva de fulano de tal e mandar ele embora para sempre da vida dele, da vida dela. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bruxinhos e bruxinhas, assim que esse vídeo eu publicar, fulano de tal e fulana de tal vão sentir ódio e nojo um pelo outro, fazendo com que separem definitivamente. Fulano de tal vai ser impaciente e estúpido com fulana de tal. Que ela, fulana de tal, se torne feia aos olhos de fulano de tal. Que fulano de tal sinta muito ódio e nojo de fulana de tal. Ficará muito zangado com fulana de tal e só terá pensamentos por mim. Sentirá um ódio incontrolável e nojo para sempre de fulana de tal. E se tratarão mal, com grosseria, brutalidade, desprezo, frieza, nojo, ignorância, ainda hoje. Não vão conseguir conversar sem brigar. Se ela, fulana de tal, tentar beijar, fulano de tal vai sentir nojo, não conseguindo nem ficar perto para tirar fotos. Que fulana de tal suma da vida de fulano de tal. Que fulana de tal ofende e grita com fulano de tal, fazendo com que ele se sinta carente e vindo me procurar. E faça com que fulano de tal e fulana de tal sintam nojo, enjoo, raiva e vergonha um do outro. Tenham muito ódio. Que ela e fulano de tal não aguente mais viver juntos um com o outro. Que fulano de tal peça separação ou vai ficar cada dia mais depressiva, triste e mal-humorada. Que ninguém consiga aguentar fulana de tal, nem a família dele suporte fulana de tal. Que todos percebam e aceitem que a união dos dois chegou ao fim. Só assim vão ser felizes, sem brigas. Que fulano de tal perceba que acabou o amor entre eles. Que fulana de tal saia dos caminhos de fulano de tal. Assim seja, assim será, assim já é, assim está feito. Jamais será desfeito. Tá bom, meu bem? Reza-se 9 dias seguidos, compartilha, tá bom? E eu vou ensinar uma magia para você fazer, para reforçar mais a oração. Você pode pegar um limão, qualquer limão que você pegar. Faça um buraquinho no meio do limão. Pega um papel sem linha,
papel branco, escreva 9 vezes o nome do casal, do fulano e da fulana, para separação. Então você vai escrever o nome deles 9 vezes. Do lado da folha você escreve o nome dele, do outro lado da folha você escreve o nome dela. Consegue entender? Que no caso vão ficar um de costa para o outro. Então você vai dobrar esse papel e vai enfiar dentro do limão. Faça um buraco no limão e enfia esse papel. Tá bom, meu bem? Você vai deixar esse limão durante o tempo que você vai fazer a oração num cantinho lá na sua casa. Aí na sua casa, né? No dia que você terminar de fazer a oração, você vai pegar esse limão e vai jogar no lixo, numa caçamba de lixo. Consegue entender? E pronto! Não tem que fazer pedido. Você só mentaliza o que você quer, tá bom, meu bem? Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.